Fala pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês essa Chevy Van G20 Crestliner 1987, motor V8 5.7 a gasolina injetada, injeção eletrônica original de fábrica, carro com apenas 34 mil milhas originais, absolutamente impecável em todos os sentidos, impecável e original. As laterais extremamente lisas, pintura sem detalhes, as faixas são todas pintadas, não são adesivos, rodas originais com sobrearos e as calotinhas originais, pneus novos, 100% revisada. Parte inferior impecável também. Carro muito novo, pessoal. Vocês veem a estrutura dela, as partes inferiores. Carro realmente muito novo. Todos os vidros originais. Retrovisor ainda original também. Para-brisa também original. Grade com cromo impecável, sem detalhes. Os cromos de para-choque também originais, impecáveis. Pintura sem detalhes. Tem inscrição G20. Vou mostrar a parte interna. Muito bacana esse carro interiormente. Os carpetes, tudo muito novinho. As quatro poltronas dela dianteiras aqui são giratórias. Ela vira essas duas aqui para trás e fica uma mini sala de reunião aqui, ó. Pessoal, olha o estado do painel do carro. Totalmente original de fábrica. Aqui a milhagem, 34 mil milhas. Aqui os comandos de ar-condicionado, o rádio, a Sedelco original funcionando. Aqui porta-copos, o gavetinha. Estado dos carpetes. Vou mostrar lá do outro lado. Aqui a abertura da porta lateral. Aqui a maçaneta da outra porta. Ela tem todas as cortinas originais que estão abaixadas. Você levanta e abaixa elas manualmente aqui, ó. Olha que bacana. O americano é de cair o queixo. Olha o estado do interior do carro, os carpetes, as luzes. Aqui a inscrição Crestliner. Pessoal, muito bacana. Ela tem uma iluminação bem bacana no teto aqui na sanca. Não dá para mostrar para vocês agora, mas muito bacana. Carro muito novinho, viu? Então é isso aí, pessoal. Disponível para venda com centenas de fotos em nosso site. Aqui a escadinha. Possui todos os manuais originais. Aqui os selos ainda originais. Isso daqui não é enfeite. O step tá aqui, 0 km. Então é isso aí, Chevy Van 87 V8, disponível para venda aí no nosso site, brunelloveiculosantigos.com.br. Valeu, pessoal! Fala, pessoal, amigos e seguidores aqui da Brunello Veículos Antigos. Pessoal, mais uma exclusividade, uma baita raridade chegando aqui para venda. Vamos lá. Trata-se de um Gol, como vocês estão vendo, GL 1988, modelo 89. Pessoal, dá uma olhada nisso. O carro tem 44 quilômetros rodados. Isso mesmo.
44 quilômetros rodados. Carro 0 quilômetro sem uso. Compramos do primeiro dono, que tirou ele 0 quilômetro. Carro tem cheiro de novo. Modelinho GL88. Olha o carpete do carro, os pedais, volantinho original. Bom, carro zero, pessoal, zero. Aliás, nós compramos ele, tinha 35 quilômetros. Aí vai fazer vistoria, isso e aquilo. Fizemos uma revisãozinha mecânica. O carro tava parado, né? Olha aqui o rádio original, Bosch São Francisco. Obviamente que a pintura 100% de fábrica. Tudo original de fábrica, sem detalhes. Os emblemas escovados originais. Os pneus ainda de fábrica, pessoal. Pneu de fábrica. Carro sem nenhum detalhe. Olha aqui embaixo dos paralamas do carro. A parte inferior. Olha isso. Bom, é zero, né? Não tem o que mostrar. Os faróis. Tudo zero quilômetro. Impecável. Aqui ainda o selo original. Chassi. Olha que bacana isso daqui. Deixei aberto aqui para mostrar para vocês. Aqui ainda tudo lacrado, os parafusos ainda com as tintas originais. Aqui chaveiro original da concessionária, a chave cópia sem uso. Reveral, reveral e reveral. Nota fiscal vermelho Fênix metálico. Todos os manuais, inclusive o manual do rádio original. Estepe sem uso, como de praxe. Pessoal, não tem muito o que falar. Gol GL88, 0 quilômetro. Vamos mostrar o motor para vocês. Linda essa cor, vermelho Fênix. Vamos ver se eu consigo abrir aqui. Aí. Aí. Impressionante, né? Impressionante. Esse foi um achado realmente. Tudo VW. Tudo. Pessoal, olha o que eu fiz. Questão de manter o filtro de óleo VW original de fábrica, tá? Não quis trocar. Fica aí a critério do próximo dono. Trocamos o óleo, obviamente, mas não quis trocar o filtro. Aqui o lacrezinho também, ó. Os parafusos. Então tá aí, pessoal, maiores informações e dezenas de fotos em nosso site brunelliveiculosantigos.com.br. Valeu!